Olá, Nick Maroni, estamos na rua José Rodrigues de Lima, aqui no bairro Padre Antônio Lima Neto, onde um homicídio foi registrado por volta das 9h20 da manhã de hoje. A polícia militar já está no local. Uma equipe do SAMU também foi acionada e acaba de atestar o óbito. Foram vários disparos de arma de fogo. Os vizinhos informaram que a vítima estava aqui, nessa picape, descarregando mercadorias, já que ele comercializa frutas, verduras, enfim, um homem trabalhador na sua correria do dia a dia. E de repente, homens em um automóvel chegaram no local e já foram atirando disparos de arma de fogo pelas costas. Em seguida, os atiradores fugiram no carro, um sedã de cor prata, pela próxima rua aqui à esquerda e se evadiram do local. Tanto a polícia militar como os órgãos competentes foram informados da situação. Tanto que no local aqui, bastante aglomeração de pessoas. As informações é de que há dias atrás, o senhor José Wilson Honório dos Santos, de 38 anos, teria se envolvido em uma confusão em um bar aqui nas proximidades. Infelizmente, ninguém sabe o que aconteceu, nem tanto se a informação procede. São populares que informaram essa situação. No entanto, na manhã de hoje, essa situação foi verificada. Infelizmente, o corpo aqui sem vida, 38 anos de idade. Inclusive, o José Wilson Honório, ele mora aqui na rua do lado. Enfim, conhecido em toda a comunidade como um cara muito trabalhador, enfim, que corre atrás do seu pão de cada dia. Mas, infelizmente, um crime que está para ser esclarecido e a polícia irá investigar. Se de fato aconteceu esse desentendimento, seja lá com quem for, em dias anteriores, lógico que a polícia irá investigar e que, certamente, os culpados serão localizados e responsabilizados. O fato é que 38 anos de idade, o homem trabalhador acaba de ser assassinado aqui no bairro Padre Antônio Lima Neto, na cidade de Arapiraca. Com imagens de Gonzaga Júnior, aqui do bairro Padre Antônio Lima Neto, reportagem Walter Gomes.